Deixa eu falar com você uma coisa que é muito, mas muito importante. Você já percebeu na tua vida de mulher que desde pequenininha você é condicionada a uma coisa do príncipe encantado? Que desde pequenininha ensinam para você que você é a princesa e que o príncipe salvador da pátria vai aparecer? Vamos parar com isso, né? Vamos parar com essa situação. Esse vídeo eu tô fazendo especialmente para as meninas que estão no meu canal no Telegram. Canal Fênix, para as mulheres renascidas das cinzas que estão renascendo ou que precisam renascer. E eu já falei com ela sobre isso no canal, mas eu não gravei um vídeo, eu só mandei um áudio. Aonde aconteceu? Eu estava com a minha filha Mariana e a gente estava vendo uns livrinhos, historinhas e tal, porque eu fiz uma brincadeira com ela, né, treinando essa coisa do raciocínio dela, da criatividade. Eu falei: você vai ler esse livrinho, cada dia você lê um desses livrinhos e apresenta um teatrinho contando a história do livro para mim. Adorou, criativa, começou a criar a historinha. E eu percebendo isso tudo no final dessa semana, porque cada dia era uma historinha, eu percebi, meus amores, e eu falei assim: gente do céu, olha o que está acontecendo. Desde que mundo é mundo, o que que está acontecendo? A mulher, ela tem essa coisa do príncipe encantado. O príncipe encantado. Aí você pega aí, vamos pegar uns três exemplos aqui para você perceber qual que é. Rapunzel. Rapunzel joga as tranças e não sei o que, e o feitiço, não sei do que. Príncipe vai lá e beija a princesinha. Ai, princesinha, volta a viver. Feliz, porque o príncipe salvou minha vida. O que que acontece? Esse mesmo príncipe vira-lata, vagabundo, calça caída, ele pega o cavalinho dele. Né? Já deu migué na princesinha aqui, né? Ficou com a Rapunzel, anda na outra cidade. Chegou na outra cidade, tá lá o quê? A Bela Adormecida. Bela Adormecida. Vai lá, Bela Adormecida. Hã? Ah, tá dormindo, não acorda, ninguém salva. O príncipe entra na casa, não pede nem licença. Dá um beijo na Bela Adormecida. Príncipe me salvou. Oh, beleza. Dá uma até do trio. Príncipe é o cara. Safado, pega a Bela Adormecida. Dá mais um tempo, pega o cavalinho dele, ó, para outra comunidade. Chega na próxima comunidade, o que que acontece? A Branca de Neve. Gente, sete anãozinho e sete anãozinho não consegue resolver. Sete hominho que não consegue fazer nada. Sete calcinha caída ali que não fede, não cheira, não resolveu nada. O que que acontece? Chega lá o quem? O príncipe encantado. Mas não ia ser outro. Todo pomposo, lépido e fagueiro. Dá licença, sai, anãozinhos. Chegou o príncipe. Vou tacar um beijo. Beijo na princesa. O que que acontece com a princesa? O príncipe me salvou. Vamos matar ele no trio. E por aí vai. O que que acontece? A menina, desde menininha, vai levando a vida atrás do príncipe. O príncipe encantado é isso, o príncipe vai salvar a lavoura, o príncipe é o maravilhoso, o príncipe é, ó, meu Deus, o homem é o cara, ele é meu provedor, isso e aquilo. Já se condiciona a correr atrás de príncipe encantado e cresce tendo essa noção de relacionamento, aonde o cara, o homem, é que vai salvar essa princesa, onde o homem, e ela vai passar a vida inteira dela procurando um príncipe, um cavalo alado, né? Cheio da coroa e da riqueza, porque ele vai salvar a vida dela. Começa por aí, desde pititinha, o grande problema e um grande legado de desgraça sentimental, de apelos, de coisas erradas, de situações erradas, de motivações erradas que fazem com que a mulher vá sofrer, vá ter dependência emocional, vá ter dependência financeira e vai colocar a sua felicidade na mão de um homem, de um príncipe que não existe. É disso que nós estamos falando. Uma mulher de alta classe, poderosa, independente, uma mulher de verdade, de brilho, de calibre, não vai perder tempo esperando que esse príncipe vira-lata
calça caída, vai bater na tua porta. Ai, tem uma princesa desmaiada, tem um katsu. Hã? Acabou. Outros tempos, outras literaturas, outra maneira de empoderar nossas meninas, de apresentar essas histórias, tá? Gente, é bonitinho, é cuti-cuti, mas não serve isso. Não dá para, nos tempos atuais, a gente ensinar, condicionar as meninas a viverem atrás de um príncipe encantado. Não. É bonitinho, mas se você quer ler essa historinha, leia a historinha dizendo, filha, isso aqui é uma bobagem, tá? Isso aqui é uma fantasia brincando aqui de cuchuco. Mas não é isso na vida real. Na vida real, você é uma princesa, dona do seu castelo, né? Você tem o melhor cavalo, você é a melhor posição social e você, se quiser, você deixa o príncipe encantado. Se dormir demais, mamãe vai lá e te acorda, te dá um balde d'água na cara e tu vai se virar. Mas não vai esperar que o príncipe encantado venha acordar você, minha bela princesinha. Tá bom? É, por isso é só. Por hoje é só também. Já fiquei aqui meio chateado com esses príncipes encantados. Se aparecer aqui em casa e falar com a Mariana, eu já vou dar um corridão nesses príncipes encantados que não vem aqui com essas motos barulhentas aqui bater aqui em casa. Já se viu, tá bom? Ó, meu nome é Jovem Albuquerque, inscreva-se no canal youtube.com/Jovem Albuquerque, também faça parte do meu novo curso mulherdominadora.com.br, canal no Telegram, né, Fênix, e também no meu Instagram, @Jovem Albuquerque_. Obrigado, viu? De coração, amor e paz. Príncipe encantado. Peguei um ranço dessa raça, né? Vou trocar todos os livrinhos lá de casa. Não vai rolar mais, não.